E olha só a pergunta do quadro Tirando as Suas Dúvidas. Confesso que achei interessante e tô louca pra ver a resposta do Dr. Saulo. Por que as mulheres não têm medo de colocar prótese de silicone nas mamas, mas têm medo de colocar no glúteo? É mais arriscado? Na verdade, acho que a questão é, a gente vê muito mais, né, pessoas colocando prótese de silicone na mama. Bom, o Dr. Saulo daqui a pouquinho responde pra você, mas antes, vamos falar um pouquinho da J5000 lavadora de alta pressão residencial da Jatoclean? Dá só uma olhadinha. Leve, eficiente e econômica. Esta é a J5000, lavadora de alta pressão residencial da Jatoclean. Fabricada no Brasil, possui mangueira de longo alcance, gatilho com trava de segurança e qualidade superior. Com a J5000 da Jatoclean, a economia de água é de até 80%. J5000, a sujeira sai, a beleza fica. Jatoclean, produtos de confiança, limpeza de qualidade. Viu só? J5000, a sujeira sai e a beleza fica. Para maiores informações, acesse o site que está aí no seu vídeo, jatoclean.com.br. Agora sim, vamos tirar as suas dúvidas? Tirando suas dúvidas. Oferecimento Visari, Hospital de Olhos. Sua visão levada a sério. Bom, então, como eu já falei, Dr. Saulo, cirurgião plástico, responde a seguinte pergunta. Por que as mulheres não têm medo de colocar prótese de silicone nas mamas, mas têm medo de colocar no glúteo? É mais arriscado realmente? Bom dia, Dr. Saulo. Bom dia, Maíta. Eu não vou dizer para você que a mulher não tem medo de colocar prótese de silicone e ela tem mais medo de colocar prótese no glúteo. A prótese de silicone, está entre a primeira cirurgia mais procurada entre as cirurgias plásticas no Brasil. Então, ela já é uma cirurgia em que existe já um mercado já bem amplo, né? Já na prótese glútea, eu não vejo, pelo menos eu não vejo ela estando entre as cinco principais cirurgias de procura, mesmo sendo não utilizando a prótese, mesmo sendo utilizando, por exemplo, o enxerto de gordura, né? E então o medo não está na prótese glútea em si, mas existe também uma menor busca desse procedimento, que é a cirurgia de aumento glúteo, né? Então, se existe um risco maior, tecnicamente, ela é uma cirurgia mais, vamos dizer assim, complexa, de um pós-operatório um pouco também mais, um pouco mais conturbado, porém, não é isso que faz com que as mulheres procurem menos a prótese glútea. Mas sim, eu acho que isso seria mais pela preferência do procedimento de aumento da mama do que o procedimento do aumento glúteo. Espero ter esclarecido. Obrigado, um grande abraço. Obrigada pela participação, Dr. Saulo. Um grande abraço.